Então, galera, meu nome é Valdo, sou professor da Casa de Quadrinhos, sou ilustrador, desenhista, e estou testando aqui a mesa da Ruion, né, a mesa LED, Light, Pad, né, muito interessante. Eu gostei muito de experimentar, porque todas as vezes que eu desenhei mesa de luz, esquentava muito, eu ficava com a vista muito cansada, e nessa daqui não. Né? Ela não esquenta, a luz dela é uniforme, não cansa a vista, você pode graduar, né, a intensidade da luz, muito bacana. Se você tem uma folha mais grossa, eu creio que aparece bem, bem nítido o desenho, apesar de que eu não usei, né, mas que a folha que eu usei ficou muito claro, né, transparente. Então essa mesa de luz da Ruion, né, ela também tem uma coisa que eu gostei muito nela, é que ela é bem leve, né, leve, prática, dá pra gente transportar ela sem problema nenhum, né? Ou seja, para quem é artista, para quem é desenhista, é ótimo, você pode colocar em qualquer superfície, em cima da mesa de trabalho, em cima de uma estante, de qualquer lugar, né? Dá para trabalhar bacana, e é isso. Muito bom, né? Recomendadíssimo.